aqui no curso de Forja, um rapaz estava ferrando aquela mula, né? Você pode explicar rapidamente o nome da ferradura e o que, que ele fez? Faça bem. Aquela ferradura, a gente conhece ela aqui com um nome em inglês, que se chama sidebone. Uma tradução ao pé da letra seria osso lateral. A ferradura tem o mesmo nome da patologia, da doença que ela tem. Uma cartilagem que o animal tem no casco ali, na lateral do casco, ela acaba, no lugar de ser cartilagem, ela acaba virando um osso. E esse animal sente aquilo e acaba doendo. Então, para melhorar essa movimentação ali, para ele não ter estresse na hora do cavalo fazer o breakover, o ponto de quebra, tirar o casco do solo, ela é feita daquela forma, ela é um pouco talonada no lado medial, no lado de dentro do casco, totalmente enrolada no lado lateral, no lado de fora do casco. Porque o lado de fora cresce mais, é isso? Não, não está relacionado a crescimento, está relacionado à mecânica da movimentação mesmo. Tá certo. Por que de um lado ele fez o friso para colocar os cravos e do outro não? A questão maior do friso ali é para ficar fácil de você sacar essa ferradura, você tiver que tirar ela. Tem uma ferramenta que entra ali dentro daquele friso, você pega cravo por cravo e arranca ele. Nesse caso, ele não fez no caso de ter que tirar a ferradura, é isso? Ele fez para ficar mais fácil de sacar essa ferradura depois. Tá, mas ele fez friso de um lado só? O outro lado não tem friso, justamente porque ela é muito desbastada, muito o ferro começa um pouco mais alto no ramo de dentro da ferradura e depois ele morre, empunha pro lado de fora. Uhum. Então, não, se você fizesse um friso ali, não ia ficar bom, não teria como o cravo encaixar ali dentro. Ah, tá, é questão de não ajustar ali por causa da anatomia do animal ali. Isso, né? Aí. Legal. Falou, Robinho, obrigado.